2021 será o seu ano de realização do sonho da graduação. E a FACENE, mais conceituada faculdade da área de saúde da Paraíba, espera por você. Veja esse vídeo super especial que vai mudar o seu futuro profissional. Estão abertas as inscrições para o vestibular 2021.1 da FACENE. E como é bom estar de volta! Só que dessa vez eu não estou sozinha, né, Carol? É isso mesmo, Dalu. Durante minha jornada de conhecimento, pude ter a certeza que a FACENE é a melhor escolha. E se você perdeu os 9 episódios, aproxima a câmera do seu celular nesse QR Code. Somos uma das faculdades mais reconhecidas do Brasil, formando os melhores profissionais há mais de 20 anos. Com hospital exclusivo conveniado, 2 centros de saúde, fazenda escola e academia própria. E agora com as novidades, as clínicas escolas de odontologia e fisioterapia. Somos a faculdade que mais investe em tecnologia, modernidade e que acompanha a evolução da educação. Por isso, pensar no futuro é ser FACENE. E a FACENE você já conhece, possui estrutura de excelência e tecnologia avançada para sua formação. São 9 opções de cursos esperando por você. Enfermagem, farmácia, odontologia, fisioterapia, educação física, psicologia, radiologia, agronomia e medicina veterinária. Pensar no futuro é ser FACENE. Acesse facene.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 993920134. E o fim de semana foi para ajudar a